Quando? Dá uma olhada. Escuta o barulho. Caramba! Esse tá bom, hein, Anderson? Não é aquele que eu faço, não. Aquele pernilzinho que eu faço. Esse é do grande. Passa. 60 anos já se passaram.
Você pode rir de mim, mas você está indo para o caminho, né? Ok, eu estou muito feliz, realmente. Feliz porque eu consegui a chácara do meu irmão. Vou chamar uns amigos, né? Essa é a idade, a idade. Chegou para qualquer um. Muito bem, esses são meus irmãos, que eu amo de coração. E realmente estou muito feliz de tê-los aqui, porque, né, vocês estão velhos. Nós fizemos mais de 60. Menos. Eu vou deixar para vocês. A largura da vida é como um palmo, bem pequenininha. A gente pensa que ele é grande, mas ele é bem pequeno. Segundo, a vida é como a relva ou a flor do campo. Vem o vento, bate e a gente vai. E eu conheço muito, não é uma só vez, várias vezes já que me aconteceu. Mas o que eu mais gosto está em Tiago 4,14. E diz assim: vocês nem sabem o que acontecerá amanhã. O que é a sua vida? Ele é como a neblina, que aparece e por um pouco de tempo, e depois ela logo se dissipa. Eu gosto bastante disso, porque a neblina não dá para segurar. Tenta segurar a sua vida, tenta ficar com 51. Conjunto de música, famosíssimo. Vocês se lembram dos Jovens da Verdade, Vencedores por Cristo? Ou esses que estão cantando agora? Gente, BCR. Como que era mesmo? Fala aí. Pressão e Paus, Sede, Campiche, eu e o Ricardo, tá? E Rosa. Olha aí, seis garotos. Os Beatles não conheceram a gente. Realmente não. E nós cantávamos. E cantávamos bem. Isso foi precursor de Mococa. Porque Mococa nós repetimos. O BCR não foi. Eu fui exportado ao Mococa por mim para ter uma bênção. Você aguenta essa vida? Ernesto Júlio. Por favor. Gente, agora vocês podem comparar, foi de propósito. Muito bem, né? Gente. Nossas vidas, eu posso dizer com o coração e com a mente, diante do Senhor, diante dos irmãos, amigos, todos que estão aqui, o quanto o Francisco foi importante na minha vida. Amém. Nas nossas vidas, Júlio, Ernesto, as meninas estão aqui. Nós te louvamos, Senhor, e agradecemos por essa vida que se manteve íntegro, enquanto e até agora, conosco sempre íntegro, e ele sabe do que nós estamos falando diante de ti, ó Pai, e o Senhor cuidou dele, o Senhor nos incentivou naquele momento da não só adolescência, adolescência física, mas também naquele momento da nossa criancice, da nossa infância espiritual. E eu agradeço pela vida dele, pelo amigo, pelo irmão e ó Deus, por tudo que ele representa para nós. Diante do Senhor, pedimos a tua bênção, pedimos a tua proteção, a tua renovação das forças, das forças físicas, emocionais, espirituais, nas regiões celestes, que o Senhor o guarde de todo mal, não somente ele, mas também a Sibeli, seu filho, e que a prosperidade do alto, as coisas do alto, continuem sempre assim na vida dele. Ó Deus, continua operando nessas vidas e continua nos dando alegria de ouvir boas notícias a respeito deles. Te louvamos e pedimos a tua proteção, em nome de Jesus. Amém. Eu não enxergo.